de empresários cada vez mais vai ter que ter novas competências. É um perfil de empresários que cada vez vai ter que ser mais criativo, mais inovador. De uma forma estruturada, eles vão pensar o seu negócio e, portanto, vão ter formação em algumas áreas mais técnicas, vão ter formação no processo, vão ouvir o feedback de pessoas que têm mais experiência, vão aprender com os projetos dos outros, porque estão em fases completamente diferentes em movimento e, portanto, aquilo que ele está a fazer é interessante para mim. Acho que eles, tanto eles pessoalmente, têm mais, um bocadinho mais à vontade quando chegam à fase do speed mentoring, à vontade na apresentação do projeto e mais confiança. Às vezes as pessoas são tímidas por si, mas noto-as mais confiantes a apresentar. O facto de ter aqui um foco em específico em diferentes áreas permite, obviamente, até incentivar de uma forma mais... Eu acho que é um impulso, não é? Proporciona aqui um impulso para realmente a ideia avançar. Este tipo de atividades fazem com que nós pensamos na ideia a 100% tudo o que são os pequenos pontozinhos a tratar para fazer com que isto realmente vá avante. As dicas que o Dr. Hugo nos passou, posso dizer que valeram milhões. Penso que o projeto ele foi algo que extraiu o melhor de nós. Estou a receber feedback tanto dos companheiros que têm outras ideias semelhantes ou noutras áreas que a minha, mas também dos investidores que têm experiência e anos disto. Ajuda-nos a trabalhar aqui os pormenores do nosso negócio. Ajuda-nos a catapultar depois ideias e não só. Ajuda-nos a abrir horizontes. Para... Estes programas são motivadores para, até para o crescimento económico de Portugal.